scared of it all. And isn't it glorious how love gets the best of us? Yeah, I got feelings, but I'm a tough one sometimes. Pessoal, passei no mercado bem rapidinho, só pegar umas coisinhas. E peguei esses docinhos aqui, ó, pra nós estamos comendo. As crianças estão tudo ali atrás, estão comendo também. Nós estamos indo pra igreja agora. E não deu tempo de eu mostrar a gente se arrumando lá, porque nós se arrumamos correndo a tudo. Mas a hora que nós chegar lá na igreja, eu mostro pra vocês como que nós estamos, tá bom? Ó, pessoal, nós chegamos aqui na igreja, é aqui, ó. Ó, o Kaina, mostra o Kaina, roupa que está. Faça uma pose bem louca, bem bonita. Faça assim. Mãezinho, ele tem vergonha. Aqui, ó, o look do Juju tá calorento, ó. Tô com calor. O nego tá diferente do dia a dia, tá mais bonito. De terno e gravata. Oi, tô mulherada. Eu digo mulherada, né, que a maioria é mulher que assiste. Dá oi, Ju. Diga oi. Kaina não deu oi? Oi. Esther. A Esther tá escondida aqui atrás. Esther, você vai derrubar aí as coisas. Você vai derrubar, Esther. Desce, sai daí. Se derrubar. Sai daí só um pouquinho. Mostra aqui a roupinha que você tá. Ó, a Esther tá de vestidinho, de meia calça e de... Ah. E de bota. Mostra aí agora, Kaina. Era pra me mostrar lá em casa, não deu tempo. E ó, pessoal, a minha roupa. Eu ganhei a bota que tá friozinho hoje, coloquei essa saia aqui. E esse casaquinho. Arrumei o cabelo assim. O cabelão. E daqui cinco minutinhos nós começamos a orar aqui já. Paz o Senhor, né, pra quem é da igreja. Paz o Senhor, pessoal, nós vamos orar por todos vocês também, tá? É difícil, aleluia. Mas o Senhor deu seu freio. Que ele foi carregando como o Senhor deu. Ó, pessoal, nós já estamos em casa, a gente saiu do culto e passamos na casa da minha sogra bem rapidinho. E estamos fritando ovo, ó, tem 5 ovos aqui, um para cada um. E o nego fez virado de feijão. Esse aqui, pessoal, é feijão com farinha, tá? Já tá bem temperadinha daquele feijão que ele fez aquele dia com bacon junto. E agora a gente vai jantar e a gente vai direto para a vigília. Ó, agora a gente já tá indo para a vigília, tá sendo bem corrido. Mas estamos indo. Saímos agora aqui de casa. Quando a gente chegar lá, eu mostro um pouco lá na igreja. Que amor? A gente vai tentar orar lá pro virado, tá na garganta. Gente do céu, é 11 horas da noite e nós comimos aquele virado com ovo. Vamos ver se nós vamos aguentar orar. Olha a escuridão que é pra cá. Aqui é naquela estradinha perto de casa. Olha, tá bem escuridão, hein? Que medo! Ó, oh, tá bem escuro. Nós logo chegamos lá, pessoal. Ó, chegamos aqui na frente da igreja, aqui, ó. Tá tudo fechado ali pra não vir o som pra cá, sabe? Pra fora. Porque senão acho que atrapalha, né? Um pouco.
Ó, meninas, eu trouxe um bolo, ó. Eu passei ainda no mercado, peguei esse bolinho aqui. E é aqui, ó, na frente. A Raquel vai aparecer no vídeo, Pai Senhor, filha. Tudo bem? Tudo. Tem que aproveitar, sim. Ó, pessoal, nós estamos agora cantando. Aquele lá é o nosso pastor. Esse é o nosso pastor. Ó, a igreja tá cheia. Ó, pessoal, depois da vigília nós vamos comer. Eu tenho um monte de comida. Diante da tua palavra, Senhor meu Deus. Obrigado, Senhor meu Deus, por mais esta oportunidade, Senhor, de estar aqui, Senhor meu Deus, na tua presença, Senhor. Obrigado, Senhor meu Deus, por um dia, Senhor meu Deus. O Senhor livrar, Senhor meu Deus, as nossas vidas, Senhor, do laço do inimigo, Senhor meu Deus. A qual antes, Senhor meu Deus, nós andávamos lá fora, Senhor meu Deus, fazendo a vontade, Senhor meu Deus, do diabo, Senhor meu Deus. A qual antes, Senhor meu Deus, nós estávamos lá, Senhor meu Deus, nas drogas, Senhor meu Deus, no alcoolismo, Senhor meu Deus. E hoje, Senhor meu Deus, o Senhor nos deu essa oportunidade, Senhor, para nós estar, Senhor meu Deus. Por aqui já é outro dia, tudo bem com vocês? Estamos dando continuidade ao vídeo, tá? Vocês que são novos por aqui, sejam muito bem-vindos. Eu me chamo Marielle, mas podem me chamar de Mari. E meus amores, já tomamos banho, a gente foi na vigília. Gente do céu, chegamos em casa, era três e pouco da manhã, quase 4 horas. Agora já são quase meio-dia, a gente acordou, era quase às 11 horas, acordamos bem tarde. E só tomei um banho, se arrumamos, agora a gente tá indo lá na minha sogra almoçar. Tá? Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês lá, mas vamos continuar esse vídeo por lá, tá bom? Não esquece de deixar o teu like, viu? Me segue lá no Instagram também, que é esse que tá passando aqui na tela, lá eu posto tudo em tempo real. Então, eles já estão tudo dentro do carro lá, pessoal, sem perca de tempos, né? Bora lá. Olha aqui, pessoal, já tô aqui fora e olha só o tempo como que tá. Olha o barulho, chuva. Tá chovendo, chovendo e chovendo. O nego tá lá esperando, eu não vou lá, ele que vem aqui. Daí eu entro aqui e já não me molho, porque olha o tempo, o jeito que tá, gente do céu. Ó, estão quase chegando. Agora vira ali na... Faz um contorno, né, que fala? A gente vira aqui e volta pra ir na casa deles. Estão quase, quase chegando. E agora já são meio dia em ponto. Ah, meninas, eu esqueci de mostrar esse negocinho aqui. Como que é o nome, amor? Essa coisa. Ah, adaptador, meu Deus. É tipo um... sei lá como que é o nome, não esqueci. Tripézinho. É tipo um tripézinho, ó. Que pega e vai rosqueando aqui, sabe? Ele fica bem presinho, assim, ó. Quando precisa, às vezes, mexer, né, no celular. Às vezes precisa de colocar no GPS. Daí, assim, fica melhor, ó. Fica bem legal. Até quando estiver gravando, às vezes, né, quiser virar a câmera, assim, pra cá, dá pra ir gravando e falando que não tem perigo, né, de... É o coisinha que segura o celular, não precisa segurar na mão. Vamos lá. Estamos chegando aqui, pessoal. A minha sogra tá de chapéuzinho lá. Aquele dia o Caína falou que ela ficou bonita de chapéu lá. E agora ela não tira o chapéu. Tadinha, tá lá caçando carne já, o Ikidó. Já é meio-dia, gente do céu. Eu trouxe uma blusa aqui pra mim colocar, porque tá frio. Eu vim sem blusa. Antes que juiz leve meu cheiro. Você trouxe doce? Pipoca, pirulito. Aí, ó, pessoal, cheguei com a carnarada já assando. Né, Marli? É, a carna já levemos pra lá. O senhor, Maria. Vamos? Vamos, sim. Levemos a carne pra, no forninho lá. Ó, a carne disse que já foi pra lá. Agora é as linguiçinhas que tá assando. Ó, tá bem quentinho aqui, que gostoso. E chuva, velha, né? Mas chuva, que chuva. Mas é bom, né, que chuva. Isso vai ser muito bom. O nego e a Esther estão lá ainda. Estão com medo da chuva. Com medo da chuva, bichinha. A Esther já tá lá dentro. Foi pra lá. Vem dar oi pra vó aqui. Ó, que chuvinha gostosa. Não foi nem pra dizer que tá lá com o pai. Nem minha boneca. E ele tá lá mexendo. Acho que foi pegar o... Ele trouxe o veneno do mato também. Daí,
Essa chuva é geladinha, né? Aham, eu tomei banho quente de vir sem blusa, mas eu trouxe a blusa ali, ó. Queria lavar meu cabelo, queria até de noite, ele seca. E eu que deixei lavar meu cabelo hoje também, minha. Eu penso, mas o meu é assim. Ela tá com o chapéuzinho. O dela seca ligeiro, o meu demora pra secar. O teu é mais. A tropinha aqui. A minha botinha? Ela veio de botinha quente, que tá frio. Eu vim de chinelo mesmo. Se quer colocar o tênis. Não fique muito perto lá. Tô perto, e daí você fica tomando frio. Vem pra cá. Ó, o fogãozinho a lenha, a gente tem que... Olha aqui que delícia, ó, e tem espetinho ali. Tem linguiçinha. Ó, que gostoso. Eu já acho bonitinha essa panelinha aqui, ó. Uma panelinha, ó, arroz, feijão, ó, feijão com caldo bem grosso, ó. Arroz, ó, que delícia. Aqui. É cor de porco. Ó, macarrão, eu amo macarrão assim com carne moída, ó. Aqui carne moída também. Ó, aqui, pessoal, tem... Ó, e mais carne ainda aqui, ó. Gente do céu, uma carnarada. Ó, carninha assada. Foi assado lá fora, né, Marlene? Essa aqui começou a trovejar, começou a fazer o barulho de chuva. E eles correram pra cá. Mas, ó, que delícia. Tem um monte de carne pra nós hoje. Ó, mais salada aqui, ó. Tem pepino, tomate e cebola, né, Marlene? Eu já gosto de salada assim, com cebola. Ó, que gostoso. É Natal, é bem gostosa, pessoal, a comidinha dela. Ó, e mais maionese. Eita, olha. Esse aqui foi o sogro que fez a maionese. O sogro não tá muito querendo aparecer hoje aqui. Ó, maionese, pessoal, que delícia. Tá bem geladinho, ó. Tiraram o sarro dele, não quer agora aparecer. É, tem gente que tira sarro dele, tadinho dele. Ficou agora com vergonha, ele não quer aparecer aqui. E é conhecido que tiraram o sarro dele. Estragou nada, falaram que estragaram o vídeo. Estragaram nada, todo mundo gostou dele. Todas as meninas gostaram dele, acharam ele bem legal. A Marli também. Falaram que a Marli é bonita. A Marli um dia falaram que ela parece aquelas... É, que vocês parecem aquelas famílias dos Estados Unidos, aqueles polacos, sabe? Que são bem branquinhos, aham. Uhum. Porque a Marli é bem branquinha, né? Bem polaquinha. Tem o olho bem clarinho. O olho do nego é igual o dela. O nego, veja. Bem lindo. Já começou. Ó, os olhos dele. Olha lá. Meu filho, isso sou eu. Pior que é, o olho da Marli é bem clarinho também, né, Marli? Ó, é igualzinho dele, ó. Bem clarinho. E o negro tinha o olho bem azul, né, a pequenininha agora. Ele ficou assim, meio, né, tipo, meio verdeado, meio verdeado. Ele é meio, mais pra verde. E era bem azul, ele era bem polacinho, né, pequeno. Crespinho, cabelo. Polaco, o cabelo dá pra ver que é crespo. Que bom, que paixão. Só que agora ele derrubou um pouco o cabelo. Caiu um pouco o cabelo, ficou pouco. Depois que ele casou. É, a mulher que tá fazendo. Não sei o que que a Maria tá fazendo. Depois que ele casou, caiu os cabelos. É, monta nervosismo, monta dor de cabeça. Acho que o meu que tinha que cair de novo. E aí, eu? A Maria cresceu mais. Né, o meu que tinha que cair. Assistindo no Facebook, o cara tá triste, a mulher não deve estar triste. Ah, eu tô triste porque... Aí ele vai contar os causos dele aqui. Teu pai falou que ia me pôr na cadeia porque eu ia ficar de casar com você, né? Você é a mulher, mas pode ficar tranquilo, contendo, hoje faz 20 anos que nós casamos. E por isso mesmo. Opa. Se eu tivesse ido pra cadeia aquele tempo, hoje eu tava saindo, mas já tava livre disso. Olá, ele conta os causos dele, sai ligeirinho pra lá. Mas é aperitivo. Nossa, aqui. Debão, ó, estão tudo comendo. Já pega um pedacinho pra mim, pra fazendo um favor. Que gostoso. É coração, né, Marli? Coração de boi. Ó, pessoal, esse aqui é coração de boi, ó, assadinho. Nossa, já tá comendo? Já? Olha! Banheiro. Olha que delícia! It's a hard thing. Hollow.
there it goes. Ó, já tirei meu prato aqui. Ó, estamos tudo comendo aqui já, pessoal. Tudo na mesa. Só a sogra que tá lá tirando agora. Ó aqui, pessoal. Esse daqui é gelatina. Ele tá assim branquinho que minha sogra colocou no congelador. Daí ele ficou assim pra ficar durinho, ó. Mas é só as pedrinhas de gelinho. Daí, ó, aqui tem creme de leite. A Esther tá bem louca aqui. Por tudo? É doente, coloque um pouco, daí a gente mexe pra ver como é que fica. Abaixa a mãozinha. Isso. Aí tá bom, filha. Vamos mexer agora devagarzinho. Tá bom. Eu vou arrumar as pranchas lá na serraria pra vocês. Vou levar vocês lá no terreno. Só mexa pra ver. Deixa eu ver que se ficou bom. É. A mãe só quer mexer aqui pra ver se ficou bom, filha, de tanto de creme de leite. Dá pra colocar um pouquinho mais. Aí tá bom. Guarda esse restinho, às vezes eu vou fazer alguma coisinha depois. Mexa devagar. Olha que delícia, gelatina de uva com creme de leite. É muito bom. É muito bom. É pra saúde. Agora a sobremesa. Ó, e esses aqui vêm pra cá, ficam mexendo com as coisas de pesca. De pesca, né? Eu achei no mato. Eles estão conversando. O nego pegou o cheiro da Esther. Tá frio, né? Tá esfriando. Continua chovendo ainda, ó, pessoal. Olha a hortinha deles, olha que bonito. Não consigo abrir aqui. Ó, mas tá, dá pra ver bem, ó. E chuva, tá chovendo, esfriou. Pra cá tá bem friozinho também. Mexeu já? Não, mas dá pra fazer com aquele lá, eu vi com o canão ali. Porque tem uma curva assim, né? Dá pra. Que nem coloca. Né, aí tá bom, filha. Só mexe aqui dos lados aqui, ó. Ele já tá bom. Não. Não pode pôr na boca assim essa que tá aqui. Tem que esperar então terminar. Aquela prancha ali, ela enche. Ó, agora você pode pôr na boca, de leve lá pra lavar. Ó, não põe aqui de novo. Não põe aqui dentro. Eu tinha um canal, meu Deus.